Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, seja muito bem-vindo ao canal Nossa Sagrada Família. Estamos rezando juntos o terço de São José Providenciário e hoje pedindo pela proteção da família e do lar. Você que deseja receber a proteção de São José sobre o seu lar e sua família, deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, a graça que você deseja alcançar pelas mãos de São José. E convido você a compartilhar essa oração no grupo da família. Envie para aquela pessoa que você gostaria que rezasse com você. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Te pedimos, ó glorioso São José, pela família deste nosso irmão, desta nossa irmã. Liberta, Pai amoroso, essa família de toda desunião, de todo o ataque do maligno através da inveja, da maledicência, das seduções e dos vícios. Liberta das brigas, para que seja uma família de oração, que Jesus possa reinar nesta casa, no coração desta família. Amém. Ó Santo Protetor da Sagrada Família, protegei-nos, mantém longe de nós o erro e males que corrompem o mundo. Ajudai-nos do céu em nossas lutas contra os poderes das trevas. E assim como protegistes o menino Jesus do decreto cruel de Herodes, defende a Igreja e mantenha-a protegida de todos os perigos e ameaças. Espalha sobre todos nós a tua santa ajuda, para que, seguindo o teu exemplo e auxiliados por tua orientação espiritual, possamos levar uma vida santa, ter uma morte feliz e finalmente chegar às posses da bem-aventurança eterna no céu. A vós, glorioso São José, ofereço esse terço em louvor e glória de Jesus e Maria, para que seja minha luz e guia, minha proteção e defesa, minha fortaleza e alegria em todos os meus trabalhos e tribulações, principalmente na hora da agonia. Pelo nome de Jesus, pela glória de Maria, imploro o vosso poderoso patrocínio, para que me alcanceis a graça que tanto desejo. Falai em meu favor, advogai minha causa no céu e na terra, alegrai a minha alma em honra de Jesus e de Maria e vossa. Amém. Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, não vos valeu o anjo do Senhor? Valei-me, São José. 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 Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, não vos valeu o anjo do Senhor? Valei-me, São José. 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 Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, não vos valeu o anjo do Senhor? Valei-me, São José. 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 Valei-me, São José.
valei-me São José, valei-me São José, valei-me São José, valei-me São José. Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, não vos valeu o anjo do Senhor? Valei-me São José, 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 valei-me São José. Meu glorioso São José, nas vossas maiores aflições e tribulações, não vos valeu o anjo do Senhor? Valei-me São José, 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 valei-me São José. Ó glorioso São José, a quem foi dado o poder de tornar possíveis as coisas humanamente impossíveis, vinde em nosso auxílio nas dificuldades em que nos achamos. Tomai sob a vossa proteção a causa que vos confiamos, para que tenha uma solução favorável. Faça agora o seu pedido especial a São José. Ó São José muito amado, em vós depositamos toda a nossa confiança, já que tudo podeis junto a Jesus e Maria. Mostrai-nos que a vossa bondade é igual ao vosso poder. São José, a quem Deus confiou o cuidado da Sagrada Família, protegei, amparai e providenciai esta causa que peço agora. Saúde física e psíquica, São José, providenciai. Emprego, São José, providenciai. Cura das feridas da alma, São José, providenciai. Harmonia na vida familiar, São José, providenciai. Restauração do matrimônio, São José, providenciai. Solução na justiça, São José, providenciai. Amparo na velhice, São José, providenciai. O pão nosso de cada dia, São José, providenciai. Estabilidade na vida financeira, São José, providenciai. Coloque outras causas para que São José providencie. São José, alcançai-nos a graça de vivermos e morremos no amor de Jesus e Maria. São José, providenciai. São José, providenciai. São José, providenciai. Glorioso São José, esposo de Maria e pai davídico de Jesus, tomai conta de mim, velai por mim, ensinai-me a trabalhar pela minha santificação e tomai sob o vosso piedoso cuidado as necessidades urgentes que hoje confio a vossa solicitude paternal. Afastai os obstáculos e as dificuldades e fazei que o feliz êxito de que vos peço seja para a maior glória do Senhor e pelo bem de minha alma.
Em sinal da minha mais viva gratidão, prometo-vos tornar conhecida as vossas glórias, enquanto de todo o coração bendigo o Senhor que vos quis tão poderoso no céu e na terra. Amém. Amados irmãos e irmãs, terminamos agora o nosso momento de oração. É muito importante que você passe à frente esse vídeo de oração, compartilhando nos grupos de amigo, para que mais pessoas recebam esta oração poderosa. Espero você amanhã para mais uma novena de São José Providenciai. Que Deus abençoe você!